Olá, bom dia. Esse produto aqui ele é destinado para aumentar a cobertura de rádios portáteis, tá? Você que tem um rádio Biofing aí, e utiliza ele na mata, em ambiente de condomínio, ou em uma região de prédios, né, ó. Aqui é a nossa marca, a nossa antena, ela vai conectar o UHF. É uma antena já dual band, né, ela responde via HF e UHF. Então acompanha a antena aqui dual band e um adaptador. Pode ser esse dourado aqui, né? Ou ele todo em níquel. Aí você rosqueia ele aqui na antena e a antena no HT Biofing. E com isso você vai aumentar a sua cobertura aí. Você vai falar mais de 4 km garantido em ambientes onde não fala hoje, tá bom? Muito obrigado, um abraço aí e até a próxima aí. Antena dual band, destinado para aumentar a cobertura do rádio portátil HT. Para quem usa ambiente de mata, ambiente fechado, é resgate, né? Em ambiente onde não tem cobertura, ou ambiente denso de prédios ou casas, igual condomínios fechados, etc. Muito obrigado, um abraço aí e valeu. E temos antenas também para rádio base e uso móvel veicular, tá bom? Um abraço e até a próxima.